No external contracts? Não, não, vai pegar lá em cima, no mesmo lugar. Acho que. Isso. Pega lá em cima, lá no mesmo lugar. Aqui. Queria poder tirar uma print assim de onde eu tô. Olha. Que é engraçado esse lugar aqui. Felizmente vai sair todo preto. É. Porque como o caminho do dia tá na minha frente, eu consigo olhar por dentro de onde que tem esses canos aqui, sabe? São vazados, né? Ah, sim. É mó legal, dá pra ver só meu caminhão assim no cano. Por dentro do cano, assim. Bom, o Fernando tá aí, cara. O que a gente vai fazer? Bom, o Martins tá aí ainda, não? Eu acho que não. Mas ele saiu, não? Ele deixou o caminhão ainda. Não, o caminhão tá aqui. Mas ele falou que teve que dar uma saída, né? Porque a filha dele acordou e aí... Mas ele não falou o que ia fazer? É, então eu perguntei se ia demorar, ele falou que não sabia. Bom, provavelmente sim. Não, ele falou. Provavelmente sim, né? Ele vai demorar. É com vocês. Por conta. Se alguém tiver na hora aí, a gente faz logo. Alex, que horas são? 11 horas já. 23:07, você que viu a hora aí. Então. Eu não ligo de passar na meia-noite hoje. Amanhã tem que trabalhar mesmo, então. Nem eu. Olha o Fernando que. No Canadá, e no Canadá não é feriado. Claro que é, tá, é feriado mundial. Já tá feriado dando a minha hora aqui. Fernando é brasileiro, inclusive, tá? Então, os feriados do Brasil contam pra ele. Ah, eu... Oh, meu Deus. Pode ir. Puta merda, parou o pior lugar possível. Não, é que eu... Não quis arrebentar meu caminho na calçada. Vai. Eu vou no último, eu vou na retaguarda aí. Puta, agora tem um trânsito do pão aqui, né? É você agora aqui ou... Sou eu. Vai lá. Vou parar aqui porque senão vai fechar mesmo. Segura aí, meu irmão, que agora... Nossa, o caminhão do cara que atrás de mim é igual ao do Fernando, velho. O Volvo azul. Idêntico. Você tá no caminhão também. Certo, Fernando. Temos muito Volvos azuis andando pela Europa. Olha o cachorro ali, ela. Ah, abriu essa merda, acelera, hein? Não, não é assim. Tem jeito, não tem jeito. Aí tá. É, seu. Aí tem que colaborar. Olha o velho na frente. Olha o cachorro ali, ó, que maneiro. Olha o cachorrinho. Uou. Vamos ficar no farol aqui, ó. Prepare-se para virar à esquerda. Nossa, o Martins levou a lateral do carro inteira, cara. Vire à esquerda. Como é que vocês foram pra direita? É, Jobs, eu tô fazendo a rota aqui, Jobs. Ele tá fazendo a rota. Caralho. Eu não vi ninguém ir pra direita aqui, se eu ia pra esquerda aqui. Pô, como é que tu não viu, Jobs? Tava olhando o cachorro. Martins, conversando com o cachorro. Caso, eu ia te cobrir na porrada, cara. Caralho, por que tanto... Ele lambeu a lateral inteira do carro, cara, com a carreta. Calculando uma nova rota. Ih, o GPS aqui já deu um cuenco já. Só vem, eu vi que tá esperando aqui, né? Só vem vindo. Ó, tem um... Siga em Spiel frente. Arena, estádio de futebol aqui. Okay.
I take my horse to the old town road. Tá. Os outros estão vindo lá? Tá. E senhor, senhor? Inclusive violando o limite de velocidade aqui do centro da cidade. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Um lugar legal, hein? O sinal fechou aqui. Vire à esquerda. Pega o bondinho e pague. SCS ETS. Tu tá em latim. Significa vamos nessa. Vamos que vamos. Let's let's. Let's let's. Sem inglês. Totalmente. Vamos que vamos em português. É, não, só, é só pras pessoas não. Né? Isso, saber, né? É, realmente. Tem gente que não fala inglês. Né? Tem, o Fernando tava sem entender aí, coitado. Coitado. E o inglês do Canadá é diferente. Né? Lógico que é. Claro que é. Eu vou entender um Death Let. Quase que inventou trazer do menino aí. Então, é que esse freio aqui, esse pedal desse G20 tava diferente. Ah, é na direita o freio? Ah, eu também me atrapalhava, porque o do G27 é na esquerda, eu também não tava Não, não, o G27, se é perto até o final, ele vai até o final. Isso aqui você tem que pressionar forte pra ele frear tudo. Não fechou, hein? Caralho, nossa, Fernando! O Fernando jogou a âncora, maluco. Parou, olha, um caminhão antes do sinal. Ô, caralho. Nós pegamos a direita aqui, hein? Eu tô indo devagar porque eu não sei se eles estão. Siga em não, frente. Já pegou pra direita, já recalculou, meu GPS é inteligente. E que eu virei a direita lá, ele falou, recalculando uma nova rota pra acompanhar o Gopes. Aí já foi, já tá tudo certo. Já. Tá bom? Mantenha-se à direita. A gente subiu o morro lá, que seria bom a gente subir junto, né? Eu tô esperando vocês, eu tô bem devagar aqui. Tá meio longe do morro ainda. Aqui por quê? Porque aqui na cidade, né? Sinais de trânsito, eles vão fazendo, não vou mais falar farol, não falei farol pra homenagear o Sérgio, ele cagou. Então nos sinais de trânsito vão fazendo aqui a, né, a separação vertical do tráfego. Sidcast, né? Bom, o Fernando já tá uriçado. Vai bater, Fernando! Pode ir? Caralho, Fernando, você vai bater. É da mãe. Ah, ele é de propósito, entendi. Cadê o... Na frente, 2, 3, 4... Tô aqui na frente. 2, 3, 4, isso. 2, 3, 4... Contando se vocês estão todos aí. Presente. Presente. Mantenha-se à também esquerda. Eu quero presente. Eu também. Cadê o atirador maluco? Atirador secreto. Secreto. Pô, caralho, Fernando, para de botar a câmera externa, não, Fernando. O que eu tô fazendo? Para, o Fernando tá botando a câmera externa aí, certeza. Mas assim, o caminhão dele tá igual o Lowrider ali, moleque. Tá pulando igual. A gente tá acima do limite de velocidade, é isso mesmo? Negativo, 80 por hora. Você, por favor, aumente sua velocidade, encoxa no nosso comboio. Porra, tem caminhão pra caralho aqui no meio do caminho. Os caras estão tudo andando rápido aqui. Oitentinha. Será que é os caras que estão andando rápido ou tu que tá andando devagar? Porra, eu tô no limite aqui, ó. Eu tô a 100 já, ó. Ô louco, mó alto aqui, maluco. É, aqui é os Alpes, né? Alpes. Da esquerda, por favor. Sai da esquerda. Esquerda é pra quem tá rápido. Alpes significa alto. Suécio. 80 por hora. Suécio. Carrinho vermelho aqui. Olha o Jean. Jean. Aos 80 por hora. Também tô 80. Não, não tá mesmo. Boa. Não, não tá.
você utilizar o conceito de conjunto, onde eu estou a 90, logo 80 e antes, e logo pertence à escala de 0 a 90, logo eu também estou a 80. Ninguém manda ele tomar no cu, por favor, obrigado. Mano. O que aconteceu? Ele ficou ali o Ariano aqui. Ele tava pela via errada ali, tentando ultrapassar o Fernando e não deu certo. Se fodeu. Ah, tem um monte de carro aqui na direita, né? Caminhão. Olha lá, o Martins, ele conhece a lei de trânsito aqui da Áustria. Não aguentei, velho. Não, é, mano. O que você fez aí? Explica pra gente. Ah, ele andou pelo acostamento igual o Jean, certeza. Não é acostamento, é brasileiro, cara. Brasileiro. Não é brasileiro. Acostamento. Aqui a gente chama de faixa auxiliar. Exatamente. Falsa auxiliar de emergência. Exato, pô, emergencial. Era uma emergência que tava usando. Uma emergência que ele usa assim a cada 10 segundos. Não, não é a cada 10 segundos. Para de exagero. Trinquinha, pelo menos. Isso é muito exagerado. Uhum. Ah, certeza, pô. Você é uma carga que é exagerado. Eu sou exagerado. Nas suas afirmações. Isso. Ó. O senhor tá vindo com um pedido, mano. A gente ainda nem começou a parada e isso já vai dar merda, certeza. Por quê? Sentimento, pressentimento. A única merda que pode dar é a filha do... O rapaz aí acordar de novo. Aí fudeu, aí acabou o comboio. É porque ela não sabe dirigir. Não, não sabe. Como é que sabe? Que o pai não sabe, ele não sabe. Eita, cara, pesado, hein? Louco, hein? Pesado. Aí atacou a ferida. É, aí... Mas deixa eu deixar, Marquinhos. Tá, pô, por enquanto ele vai, porque o dia tá na frente, então tá tranquilo aí. Ô, Martinho, deixa eu chegar aqui pro lado. Cara, pode ir com tudo aí, vai. Não, peraí, sai daí, João, sai daí. Tá fechando, já. O caminhão tá na esquerda, hein? Que lugar legal pra parar, que tem um puta de um pássaro ali naquele poço, ali, mano. Um pássaro? É, isso aí é um pássaro. Exato. Eu entendi isso aí. Apolônio! É. Qual é o nome da velha da praça? Esqueci. Velha da praça. Não, ela tem um... Velha surda. É velha surda. Ela tem um nome. É, não lembro o nome dela. Ai, maldito, tá na esquerda. Pisca o farol que ele sai, cara. Eu tô piscando, mas só que não tem pra onde ele ir. Aí também. Não, aí não dá, né? Ó, me sigam, hein, porque eu acho que ele vai mandar em algum momento virar à direita aqui. Mantenha-se à já direita. Já mandou virar à direita aqui. Parece inteligente, ele tá seguindo o copo. Não, mas não é pra virar à direita, aí que tá. Não, você não é, querer não inteligente é? Ah, tá. Não vai seguir o copo, é isso aí. Beleza, ok. Mas é. Recalculando a rota. Acabei de falar. Deixa eu terminar de falar. Tá bom. Olha o Martinho me passando aqui, ó. Cheguei no meu alvo aqui, ó. Eita, vou até sair daqui com o cara. Mas aqui, nem disfarça mais. Não, eu até olha tirei lá, o cabelo. Ele me fechou, ele me fechou aqui, cuzão. Dá 7 e entra, mano. Dá 7 e entra. É assim que funciona. Eita, opa. Eu não vou acabar com a viagem, não, pô. Não, eu vou. É que eu tiro o caminhão daqui. Tá buzinando aí, é pra eu sair da frente, né? Eu? Não tô buzinando? Ó, a gente vai ter que sair direito agora na próxima, vamos devagar. Esquece. Ele usou a faixa auxiliar de emergência. É, a faixa auxiliar tá aqui pra ser usada. É, olha ele lá. Lá no retrovisor eu tô vendo, passando pelo acostamento. Eu vendo você. Não, claro que não. Não, presta atenção, presta atenção. Tô prestando. O que é fazer? Eu avisei que tem que ser a direita aqui. Faz 2 anos. Tem um caminhão laranja que não viu. Mas eu tenho que pular da ponte, Ivo? Isso. Pegue a saída à direita. Caralho, caminhão laranja meio abusado aí, né? Ah, eu vi a oportunidade. Prepare-se para virar à direita. Pô, a boa curva é forte, freio antes, hein? Pra ninguém batendo em mim. A gente vai virar à direita ou à esquerda aqui? Pô, precisa à esquerda, né? Esquerda, né?
Agora eu tô me lembrando desse caminho, olha. Caralho, eu tô lembrando de um caminho, maluco. Aqui pra gente conseguir sair tem que fazer a operação de cheirar a bunda, tá? Tem que ir chegando a bunda do outro aqui. Vire à direita. Parece. Senão a gente vai ficar preso. Ou eu vou ser um cara muito legal, vocês vão observar a minha estratégia. Não precisa, acho. Precisa, eu vou ser um cara muito legal. Vou fazer minha estratégia avançada de travessia. Ó, o maluco aqui esperou. Passou boi, passa boi, passa boiada. Vambora. Acelera. Porra nenhuma lá, ele já tava avançando aqui. Não, deixa não, deixa não. Levaram a placa, hein? Foi obrigatório, ela foi baixa de guerra. Deu fechar a via aqui pra todo mundo atravessar. Opa! Passou o último? Passou, né? Sim. Recalculando. Os caras estão tudo puto ali, ó. Tô buzinando. O amanhã de um por um que passou aí. O cara tá varrendo a rua aqui, ó. Tem que ir devagar. É, senão a gente vai jogar lixo de volta, né? O cara tá varrendo, né? Passando na cidade do Michel aqui, Michel Hoff. Quem tem caminhão potente vai gostar disso aqui, hein? O caminhão tá nos 15 mil giros aqui, faz 2 anos. 15 mil. Tá gritando aqui. 15 mil. 15 mil. Aqui é Michel Teloffen, é a cidade daquele cara que canta. É isso. Mano, você sabe que quem ri por último não é quem ri melhor, né? Nem é quem é retardado. Aqui tem o caminho mais fraco, né? É. Tá rindo, Alcio. Ó, o Sérgio tá vivo. Pô, e aí, Sérgio? Fernando. Você vai de novo nos agraciar com aquela entrada triunfante no... O hotel lá? Tava chovendo aquele dia. É verdade. Aí o caminhão narigou, entendeu? Narigou. É, na verdade não foi um erro do Fernando, foi um erro da meteorologia. Isso. Que não avisou, né, prontamente que aquela situação climática estaria ocorrendo naquele momento, entendeu? Eu acho, inclusive, um absurdo. Eu processaria, com certeza, processaria o noticiário de televisão. É. Com certeza. A próxima curva foi onde o Gia capotou pela segunda vez. Não, a gente tá indo ao contrário, pô. Não, pô, a gente não tá indo ao contrário. A gente tá indo ao contrário, pô. Fazendo o mesmo trajeto já. É o mesmo trajeto já. Aquele que tu capotou a segunda vez aqui é aqui, pô. Ah, foi aqui mesmo. É. Lá na frente. É, aqui onde eu tô passando agora. Tem as marquinhas aí no chão, ó. É aqui, ó. Tem. Olha o farol aqui, ali, ó, perdido. Tá quebrado aqui, ó, na direita aqui, ó. Certeza. Uma cruz de madeira aí. Uma cruz de madeira. Aqui jaz, já. Uma cruzinha de madeira. Aqui jaz, já. É isso aí, tá vendo? Porra, finalmente meu caminhão chegou a 60, vou ter que frear. Tá de sacanagem. Viu o Kerling aqui, ó? Caralho, tem um castelo de guerra ali, Martins. Cuidado. Corre sim. Muito top. Será que tem loot lá? Pô, deve ter, hein? Acho que tem um MB4 lá. Sobe ali já. Tá lá no teto lá. Prepare-se para virar à direita. É, mano, pra muito caralho, legal. Fala sério. Olha o parquinho ali. Aí, sua filha tá dormindo. Vire, né? Se tivesse acordado, tu já pagaria no parquinho. Esqueça isso. Eu encontro aqui uma nova rota. Aqui jaz já pela primeira vez, essa próxima ali. Vire onde a direita. Estreou o capote. Bom, é mais vamos à frente, encontrar uma nova rota. É, aqui onde eu tô chegando agora, pô. Inclusive, eu tô pronto. Não foi nessa, foi na virando pra esquerda. Virando pra direita, pra esquerda, pô. Foi essa aqui? Foi essa aqui, né? Aqui, ó. Tá lá no corte. Onde eu tô agora? É, onde eu tô agora, foi aqui mesmo, mano. Ah, foi, eu tava com a visão externa, Isso, tu botou a visão externa e puxou o volante pra caralho. E a outra foi na seguinte. Então é, sim, você foi fazendo em sequência as quedas.
Cuidado aí, inclusive. Não, eu tô aqui providencialmente em último pra filmar tudo, pra não ter... Mas eu acho que ele aprendeu, ele não vai fazer de novo. Não, agora é um profissional do volante, né? É, agora sim, com certeza. Inclusive, eu tirei até o título virgão do volante dos vídeos novos. Agora não é mais virgão. Não, agora é... É um safadão do volante já. Agora é safadão no volante, isso aí. Rapaz, mas esse pack tá sofrendo, hein? É. Se o meu aqui tá sofrendo, imagina teu. Vamos. Prepara pra pagar a multa aí. Não, já tô com o Diego na mão aqui, já pra pagar a multa aqui pras autoridades austríacas. Suécias. Suécias. Que não é Áustria, cara. É, mas você acha que não tem suécios vivendo aqui? É. Mal cabe o caminhão aqui, velho. Suécia. É um povo novo. Só vai bater. Mas eu não bati na lateral. Eu ainda falei aí. Só pra quem acompanha. As laterais estão. Será que bateu no teto? Acho que bateu no teto, Copos. Não, bateu nada. Não, bateu não, pô. Tá mó longe da lateral. Frango, né? Uhum. É que frango ele abre problema. A asa, né? Então deve ter batido a asa, certeza. 1.500. O que é? Ah, aqui eu sou bom porque eu já tô passando até no lado errado do pedágio, que aqui é pra moto e carro só. Você já vai ver o que já? O ônibus ali do lado. Ah, pior que os putos são foda, né? Deixa você pagar o pedágio, passar, fala assim, agora você vai pagar a multa. Olha o pneu do G aqui, ó. Levar até aqui, ó. Brincadeira. É, deve estar eu. Tá aqui. Não, tá aqui, caralho, né? Fernando, o que você tá fazendo? Tá bom. Paguei a multa. Eita, o povo parou aqui, ó. Não entendi. Eu também não entendi. Será que eu consigo passar esse busão aqui? Eu fiquei sem contato visual com a nave mãe. Legal, propaganda ali. Ó, o pneu do caminhão do Jean. Ah, certeza. Deixa alguém já falar. É meu, esse é meu. Chega que eu vou pegar na volta. Tá bonzinho ainda. Tá, é perfeito as condições. Ó, o cara de Lamborghini aqui, mano. Ih, são dois caras, hein? Porra, dois caras no Lamborghini é pra ficar com medo, hein? Ih, olha aí, vamos ver. Principalmente se forem loucos, cara. Aí, cara. Vai nem são meio carecas, hein? Mas se for louro, certeza que é assaltante. Acenou pro Martins, hein? Eu vi. O branquinho acenou pro Martins, hein? Ah, então eles estão do outro lado da tabela. Você não foi Martins? O branquinho gostou do Martins ali. Só que eles estão vestidos iguaizinhos, né? Desses gêmeos. O Jossi do embaixo ali, trancando o trânsito de todo mundo. Negativo, eu estou seguindo fielmente com a regulamentação de distância do ônibus que está na minha frente. Na rotatória. E seguindo fielmente a regulamentação que a gente não podia nem estar aqui, né? Não, mas aí é outra história, já que você vai violar a lei, pelo menos você viola o menos possível, né? Eu não vi lugar algum dizendo agora que eu não podia subir. Tava escrito no idioma que eu não sei ler. Olha lá, Walls of Rooms and Zalvlands Auctions, né? Eu não sei ler isso aí. Idioma sueço. Suécio. Exato, sueço. Olha o Jelson lá. Olha o Cops lá. Porra, quer passar esse busão aqui que eu já não tô mais aguentando essa traseira branca de geladeira. Vira aí, Cops. Eu tô devagarzinho. Quem é o primeiro? Eu, né? Mas tá faltando alguém, então. Como assim? Sim, tá faltando você. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, comigo eu. Ah, então tá certo. Eu parei já. Tô só fazendo a recontagem aqui. Cara, o Jobson é horrível de geografia mesmo, né, velho? Eu também. Geografia com ele, velho. Porra. Olha o Jobson, velho. A gente tá muito Ah, caralho.
Foi olhar pro lado aqui, quase acertei um cotoco desse da rua. O rei da geografia. É, horrível, não, horrível. Geografia comigo mesmo. Um suécio. Não, suécio quem falou fui eu, né? Não, suécio, foi o Jobs. Ah, foi o Jobs. Chocolate suécio. Suécio, porra. Nunca comeu chocolate suécio? Suécio? Porra. Ah, não. A gente tá com chocolate suécio. Ah, não, não, é sério isso. Não, não, já começou a bacalhação. Começou a bacalhação. Eita. Ele não vai subir. Ele não vai conseguir subir. Ficou. Caralho, não consegui passar o Matiz ainda, velho. Pior que você vai ficar preso aí, cabeça. Não, eu liguei o diferencial aqui agora. Agora vai. Esse diferencial aí tá fudido. Não acredito que foi. Só atrasou a viagem. É, tá indo. Vai pra trás, pô, vai pra trás. O Martins ainda vai voltar pra te zoar, hein? Que isso. Não vai dar. Boa viagem. Nossa, isso aí vai capotar. Não, não, só perto o freio. Ou seja, de segunda fila foi pra última. Tudo bem. Tá, faz o seguinte, ó, Fernando. Já passa todo mundo aí. Não tem ninguém. É, vem pelo outro lado aí. Tá já. Vindo um carro, mas. Segura aí. Como é que tá vindo o carro vermelho? Deixa o carro passar. Primeiro da fila podia fazer o favor de trancar a rua, né? Mas eu tranco agora. Vai. Vai de mim. Tá vindo outro carro lá, vou trancar ele. Pode acelerar, Fernando. Pode vir. Eu tô acelerando, mas essa porra não sobe. Pra pisar tudo. Eu tô vendo ele suar daqui, meu. Nessa porra. Quem que tá descendo? Tem alguém descendo de ré aí, ó. É o Matiz. O analógico dele já tá, meu mano. No limite de quebrar. Eu vou capotar. Não. O que aconteceu aqui? Não, onde foi? Eu pensei que ele fosse cair lá embaixo. Cara, na boa. Vamos na moral. Ai, caiu. Eu não bati ninguém. Mas você vai cair. Porra. Não bati. Não bateu o caralho. Vamos tentar não cair, não morrer, vai. Vamos fingir que se a gente cair aqui e morrer, a gente morre de verdade, vai. Dá um pouquinho de valor à vida do caminhoneiro brasileiro na Áustria. Nossa, acabei de pagar 10 mil pro banco. Você não viu quanto é que vai ser o reparo. Se não capotar de novo. No mínimo, uns 30 esse reparo aí. Vai, Martins. Eu sei que tu quer isso. Vai embora. Nossa. Eita, virou corrida. Vamos, vai dar merda isso, vai dar merda. Não, eu não vou jogar o Fernando longe, né? Vai dar merda. O objetivo é chegar até o final. Isso, o objetivo é chegar até o final, todo mundo junto. Só que eu tenho amigos que tá arrebitado ainda. Afinal de contas, estamos num país onde a meritocracia não existe. Mal arrebitado tô mal eu, irmão. Isso aí tá trincado no pó, mano. Porra! Consegui compreender essa afirmação. Não conseguiu? Você é carioca, hein, mano. Deveria. Mas eu não sou. Você tem um irmão policial, mano. Você deveria. Mas eu, quando eu converso com meu irmão, ele fala outro idioma comigo pra gente entender. Ah, tá. Ah lá, merda de novo, ó. Tá vendo o carro, meu Deus do céu. Bati na van, tranquilo. Bati na van. E não levei multa, hein? Claro! Os caras morreram. Porra, na frente do carro da polícia. Olha o carro da polícia, maluco. Ah, pagou Prime, pagou isso aí. Esqueci o nome agora. Caralho, eu fico puto quando isso acontece, cara. Vocês notaram que tem tipo um negócio na parede lá da pedra lá, tipo um bonequinho? Parece ter um bonequinho lá na perna direita lá. Direita? Bonequinho? É. Parece, pô. Bonequinho. Eu tô vendo é o. Desenhado na pedra. Desenhado na pedra.
Porra, tá vendo o Hot Grill aqui? É, tem o Hot Grills aí, ó. O melhor restaurante do... melhor restaurante dos Alpes aqui, com aquela casinha de cachorro lá embaixo. Mas eu não tô vendo nada desenhar, não. Tô olhando tudo aqui. Não tem certeza que isso aqui é na Suécia, velho? Na Áustria, sei lá? Ah, não vai fazer daqui a pouco mal. O copo está dizendo que a gente tá no Peru ali, vendo as linhas de Nazca. Ah, vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda. Vai capotar. Vai dar merda isso aí, cara. Por que que um não cede e fala... Fala, Martins. Nossa, cara, como que eu torci pra tu bater, velho. Ah, por que que um não cede e pronto, e fica todo mundo bem, entendeu? Porque daí o mundo não vai girar mais, entendeu? A tela pra ela girar, vai girar contrário. Ó, o trailer dele ali, ó, em três rodas só. Você destruiu uma roda dele? Não, ele tava sem. Ele fechou muita curva. Pô, esse jogo podia ter essa realidade de furar pneu, né? Essas paradas assim. É, tem que mandar e-mail pra SCS, eles acatam. O problema é que eles levam 30 anos pra fazer cada item desse aí. Ah, o multiplayer tá 20 anos em desenvolvimento. Ah, eu acho que ia ficar legal. Esse aí, assim, legal. Valeu, vem. Ele já tem. Pô, você ter. Pneu furado, tá ligado? Você ter dano específico em alguns lugares, como você tem no motor hoje. Vai tombar. O pneu furado não tem, mas você tem que ficar de pneu. Tem que ser. O caminhão vai ficar. Ah, mas não é a mesma coisa, pô. Não é ainda. O pneu furado seria interessante, né? Ser uma coisa específica de pneu. Nossa, tô perdendo velocidade, velho. Não, eu tô perdendo é potência. Meu Deus, a velocidade, cara, tá, olha isso aqui. Everybody hurts. Aí ele reduz de marcha e pede mais velocidade ainda. Abriu o DRS aí, hein? Ai, meu Deus. Paulo, cu demais, cara. Eu tô tão lento. Eu tô tão lento que eu não consegui ligar o Cruzeiro. O Cruzeiro só liga com 30, né? Só com 30? Só. Ó, aqui dá pra virar aqui, ó. Não dá. É, virando aqui você sai do outro lado aí, dando morro. Isso. Só precisa ter um 4x4, né? Isso. Não de caminhão, né? Pois é. Não de caminhão, exato. Todo lado. Eu tenho que ficar freando toda hora pra vocês. Eu cansei disso. Puxa a fila aí, Cobb, vai. Puxa, bota a roda. É, eu cansei dessa porra. Olha os caras tirando selfie ali. Ops! Foi! Freio! Que ficou te esfriou, pô! Vai capotar aí, mano. Agora passou 2 anos subindo, agora 2 anos descendo. Agora é que tá mais perigoso. É, que agora. Agora não temos mais a limitação, né? O Matiz não chega vivo lá no destino. Se depender de você. Com essa atitude. Mas peraí, virou corrida capotar, agora? Ele vai capotar, certeza. Tá fazendo traçado de. Né? Eu vou na pista aqui. Vai dar merda. Eu vou até preparar a musiquinha. Vai dar merda, vai. Tem um talento que você não tem, é cantar. É, Cops, pelo Sérgio, eu podia te responder várias coisas, eu só vou ficar quieto só. É bom. Porque eu quero cantar e foda-se. Contra fatos não argumentos, Jobs. Vou dar um trem motor aqui. Foi aqui que o meu caminhão quase faleceu. Desceu sem. Só no embalo. Desceu no embalo, freio apitando, não freava, o motor não ligava,
precisa parar não, viu, Martins? É pra ver se o Fernando bate em você. Ele quase bateu. Foi por pouco, eu vi ele pra grama ali. Olha que legal, você poder apertar o freio e o caminhão frear. É? Com as coisas na vida tem essa experiência. Também tem chicotoco de pedra aqui em volta, justamente pro cara não tentar cortar caminho aqui. Olha o pessoal fazendo piquenique ali. Ah, ia ser muito mais maneira. Cuidado, Jobson. Para de ver o piquenique aí. Tá com medo de eu bater em você, rapaz? Sim, senhor. Mas tá certo ele, né? Eu não lembro quando eu bati em você. É, mas eu lembro de todas. Rapaz, olha quanto carro tem pra trás, mano. Olha. Tá a polícia ali de novo, mais uma viatura ali. Tá tentando chegar na gente aqui pra montar, mas ele não vai conseguir não. Porque já tá acabando o trânsito. Mas duas curvas acabou aqui a brincadeira. Rapaz, os caras sabem desenhar mapa, né? O negócio é bonito, né? E aqui com os gogglezinhos aqui dá exatamente a dimensão de que a gente tá na montanha. Acompanha pra cima, do lado. Tem um esgoto a céu aberto descendo. De tamanho aí. E profundidade, né? É. Tem um esgoto a céu aberto aí descendo, ó. Passando um valão. É o valão da Vila Cruzeira aqui do morro. Certeza, cara. Lamentável, cara. Nem vai de primeiro mundo uma atitude dessa. É. Suécia, né? Altas curvas, hein? A Martins já desgarrou, tá lá na frente. Ó. Como é que você já tá aqui? Não dá pra se empolgar na virada do volante aí. Uhum. Quase. Tá meio atravessado lá atrás. Na pista, né? Sim. É. E a gente tendo que frear aqui atrás. Ah, é, vai falar, sou só eu só, né? Que tô fazendo cagada, né? Eu não sei. Tem vários fazendo cagada aqui. Inclusive o senhor. Eu também. Pronto, acabou. Agora que eu tava começando a me acostumar com as curvas. Tá quase decorando aí, ó. Tava quase o fim de ser pronto. Decorando. Tava quase decorando. Eu vou aqui nesse último aqui, que é o que tem mais espaço. Não precisa parar aqui não, Martins. Martins ficou traumatizado. Vai dar ruim. Olha isso. Capotou. Caralho. Quase capotou, mano. Filho da puta, velho. Essa entrega não vai acontecer. Obrigado por parar, viu, Cops? Agradeço. Agradeço. Deu 3% de dano. Pô, mas eu tava esperando, caralho.
Não, mas avisar tudo bem, né? Mas... Tá bom. Perdão. Vai logo, eu preciso ir embora. Então vamos. Top speed? Top speed, vai. Não, top speed não. Speed da merda. É, isso vai dar merda. Ô Jobson. Eu. Se quiser, depois eu baixo a. O VOD pra tu fazer download. Aí tu pode fazer uma câmera invertida aí, tá ligado? Tu sincroniza as imagens e tu pode ficar mudando de uma pra outra se não tiver a visão da parada. Ah, entendi. Do... É, do, sua... da Twitch. Dá trabalho pro editor, né? É. Então, se ele quiser pegar alguns ângulos maneiros que às vezes ele não pegou. Oh, rapaz. Vê essa curva ainda abrindo ali, mas. Asa móvel. E aí, qual que foi? Esquerda. Esquerda, esquerda. Morre, agora tu meia pelo ali, ó. É, imagina, Strudel contra Kanhai. Porra, isso é muito foda. Caralho. É. Tracanhai. Tracanhai. Tô falando isso aqui, vendeu o meu, cara. Esqueci de botar o. Porra aí, ó. Gia. Ainda não tem viária ainda. Demorar um mês, tá pra usar o Tracanhai enquanto ele. E bateu. Bateu, pô. Quem bateu? O Fernando? Eu bati no Fernando. Ô, irmão. Licença, irmão. Aqui perto foi onde o Fernando narigou. As vaquinhas. O campo do Lambos Base Futebol Clube aqui, à direita. Ó, o Pizza House aqui. Tem um balão lá, né? Ó, o Emas. Saia agora. Estamos esperando aqui devagarzinho. Eu e o Sr. Marteco. Ih, Marquinhos. Só chegando. A mimosa aqui. Meu Deus do céu. Ah, pelo menos ele ligou a seta. Aí traiu. Virou corrida aqui na frente, tá? Só pra avisar os seus dois aí de trás aí. Aqui atrás também é corrida, aqui a gente tá fazendo o papel do jantar da tarde. É. Que os dois aqui sumiram lá na frente. Tô indo embora, cara. Ah, meu computador. Meu motor tá desligando. Bom, tô passando os caras aqui também, hein? O pessoal tá 90 por hora aqui, tá? Ah, tem uma polícia na minha frente aqui. Partiu, Jobson, vai respeitar o limite. Ah, vamos respeitar o limite do caminhão, né? Do caminhão. Ah, tá, do caminhão, beleza. Por aqui meu caminhão é muito limitado, ó. Você já foi embora. É, ele tá até apitando aqui que eu tô rápido, mas. Desenvolve. Esse vento, tô no vento, tá daqui. 50 não existe aqui não, Jorge. Eu tô fazendo a curva no vento aqui. Ah, vai dar merda, com certeza. Cara, não sei o que aconteceu. Deu merda. O que aconteceu? Deu merda. Virou? Eu tava reparando alguma coisa nesse trailer. Ele tá. Conforme eu ia passando os carros. Mesmo não tocando, ele ia batendo. Agora, não bateu no nada aqui, jogou pro alto, capotou, já era, acabou a corrida. Poxa. Independente da velocidade, aconteceu a mesma coisa. Ele vinha batendo. Não sei o que é. É um bugzinho de pista, às vezes, que tu baixa no invisível? É, não sei o que é. É, já aconteceu comigo isso. É, olha aqui, ó, rapaz, a carreta virou aqui mesmo na Avenida Recife. Não, ela virou não, pô. Ela cansou, né? Passou a noite trabalhando, aí deu sono nela, deitou aqui, tá dormindo.
Mas não é foda. Negócio pra ir lá pro... Provavelmente vai pro lugar que a gente tem que entregar. É, lá, vai já pro lugar que a gente tem que entregar, é. Tamo bem pertinho. Já era. Tamo 80 km. Calculando uma nova. Não, não era não, pô. Ah, o Fernando vai capotar. Bota a gravação do meu junto aqui. Nossa, eu sou, capotou, foi... eu sou o malabarista do trailer, cara. Foi aí, essa curva que tu dá ligou, né? Deu de cara na parede lá. Foi aí. Agora tu capotou do meu. Eu só olhei de lado assim, o Fernando tava fazendo a curva de duas rodas assim. Caralho. Malabarista dos trailers. Cadê o Martins? Esse Martins tá ali na frente. E o Jean, tá vendo? Tô. Tá vendo. Estamos bem pertinho já. Vire à esquerda. Então, dá pra jogar um pouquinho de Arthur. Não vai embora ainda, Sérgio. Nada, daqui a pouco eu tô indo, Contos. Ok, Sérgio. Sérgio, mas é feriado, Sérgio. Prepare-se para eu virar sei, a esquerda. Tô meio gripado, não vai dar. Bem nem gripe ali, Sérgio. Não, tá tendo, sabe? Tá terminando aqui. Vire já. À esquerda. Antitérmico, antitamínico. Cerveja, pega uma cerveja, Sérgio. Melhora. Prepare-se para virar à direita. Cuidado aí. O Martins deixou uma banana aqui no caminho. Bate. Bateu? Bate. Bateu no caminho da banana que o Martins deixou. É. Mais uma fatalidade. Agora são dois irmãos que já se foram. Não, o cara, ele... Tava parado, aí o copo passou, ele começou a andar e fechou a pista. A pista passa de 2 pra 1. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Que brasa. Vai dar ruim isso aqui, vai dar ruim. Esse trailer, ele é meio estranho, né? Parece que ele bate no chão. Prepare-se para virar à direita. É, sei lá. Como assim? Vire à direita. Vire à esquerda. É muito trouxa esse carro, velho. Caralho, tu viu isso, velho? Eu vi depois. Ah, não, mereceu, cara. Tava no... Nossa senhora, quase capotou de novo. Não, cara, eu prepare-se, vou ter que gastar 15 mil direita. Pra consertar meu ônibus aqui, meu... Ônibus não, meu caminhão. Ah, bosta, cara. Vire à direita e depois vire à direita. Ih, fudeu. Vire à direita. Eu tô tão perto. Aqui estamos, são e salvos. Como é que isso aconteceu? Ah, oh, não, cara. Ele ignorou o sinal vermelho. Tinha um caminhão dos bombeiros. Transando. Nossa, 57% de dano. Caralho. Ah, vou ter que usar. Eu acho que é PC. Eu vou precisar do teu código aí, cara. Pera aí, Maqui. Ele tá se mexendo aqui, ó. Ai, cara. Teu código? É, porque o meu dinheiro vai acabar, cara. É só resetar. Como é que é? Reset Progress. Ah, é verdade. É aqui? É aí mesmo. É no outro. Meu Deus do céu. Cara, foi muito engraçado, mano. O pulo que o Fernando deu. O tempo foi muito bom.
Porra, me fechou na cara de pau aqui, ó. Opa. Filha da puta. Tranquilo, sutil, sutil. É, não, não. Tu vai ver a fechada aqui, sutil. Tava tão perto, né? Eu já vejo. Ué, tá faltando um. Tivemos uma, mais uma baixa, né? Olha, ele vai virar. Caralho, né? Que pariu! Quase, hein, Jossi? Aqui é motor, porra. Caralho! Porra, aqui é... O caminhão chegou a botar a rodinha pra dentro, assim, ó, deu aquela encolhidinha. Qual é essa, velho? Vai dar certo os dois estacionando no mesmo lugar ao mesmo tempo. Vai dar super certo isso aí. Olha lá, dando tudo super certo ali na frente, né? Vai logo, Matins, eu preciso ir embora, velho. Sou eu, pô. Tem que esperar a gema, não, bro. Aí, errou. Ué, no teu R também? Não, mas é lá no, no outro lado. Ah, eu achei que tu era do lado do meu, por isso que eu nem... Deixa eu dar uma resinha aqui, peraí. Tá. Vai, passa aí. Olha o caralho, pro lado errado. Não, aí tu vai... vai... isso. Uhum. Caralho, maluco. Não, vocês pretendem se assinar todo esse tempo tudo junto aí? Deu ruim já, viu? Tem todo mundo. Tá. Os três fizeram um L aí. Fiz nada. Não, o Fernando voltou pra frente aí. Sei. Viu? E aí, pode errar de novo. Foi. É rapidinho, porra. Claro. Que isso, moleque? É uma geladeira. Porra, tá lá, já 21. 21, porra. Vamos. É isso, vamos nessa. Que isso? Não, não, não. Não preciso ir, não tem jeito. Falou, até mais. Então tá. Falou. Aí, qual foi a loja que demorou pra caralho que o Jobson reclamou lá no... pra entregar o PC dele? Que atrasou foi a Pichau, né? Aquela transportadora aí, tá do Pichau? Caralho, o meu aqui é terabyte, puta merda, velho. Terabyte, acho que eu comprei alguma coisa na terabyte, acho que foi a primeira a entregar. Terabyte acabou, velho, acho que no mesmo dia. Foi gabinete, placa de vídeo, né? Mais alguma coisa, acho que, né? Primeiro foi Kabum. Praticamente junto já lá. Kabum, depois Terabyte. Pichau que... demorou. Vi que abri reclamação, reclamei aqui os caralho pra conseguir receber a porra do negócio. Transportadora perdeu o bagulho do Jobson. É,
negócio tava sumido. Aí depois de eu reclamar roubou, bastante, né? Eu falar. Não posso afirmar isso. Não roubou a parada. Aí eu reclamei bastante, aí liguei lá, falei, já. Aí acharam o meu pacote. Porra, olha essa linhada aqui, velho. Caramba. Ô, faz o seguinte, ó. Calma aí. São cinco, né? Deixa eu botar aqui, ó. Vou te ligar o bagulho, Martins. Chega mais perto aí, ó, Martins, do Jobson, pô. Pra fechar o vídeo. Acerta esse caminhão aí, Jobs. O caminhão tá certo, pô. Tá não, torto. Deixa que eu acerto, Como é que você deixou o espaço ali pra manobrar? Caraca! Você viu isso? Ele chegou a voltar, tipo, que carro, caminhão! Espero que reverte o progress lá. Funcione, tá? Maluco! É, eu vou dar. Tchau! Tchau! É, não, pô! Não, vira aí, pô! Não, tem que ir. Ah, eu não entendo esses caras, dois minutos parece estar caganeiro. Revert Progress tem que ter. Revert Progress? É, não vai estar tirando mesmo. Caramba, maluco. A história, essa grade é resistente pra caralho. Muito, hein? Caraca, passou no teste. O bagulho é elástico, moleque, tá ligado? Que o avião pousa no porta-avião, tá ligado? Que tem aquele. A rede de vôlei lá, moleque. O airbag nem saiu, cara. É, pode desligar a ré aí. Tchau, falou, gente. Um abraço, até mais. Tchau. Tchau. Olha, o do Martins é um V8, rapaz. Não é Scania qualquer, não. Cadê um V8, lá? V8 bitraçado, ó. É, pô. Caralho. Pô, deu no jogo, mó caminhãozão. Acho que é 520 isso aí, deixa eu olhar a frente do caminhão dele. Também. É, olha lá, ó. Não dá pra ver. Ó, dá iluminada. Ah, já era, não dá pra ver. Ou é 580 ou 520? 520. Ó. Profissional aqui. O copo se estacionou onde jaz o Fernando. Uhum. É isso. Então é isso aí.